Fala galera da comunidade Shiba Brasil, bem-vindos a mais um vídeo. E galera, um usuário anônimo aí, ou seja, uma baleia, né, anônima, comprou aí 850 bilhões de Shiba Inu antes do Shibarum Beta. Isso mostra que não para de pessoas com muito dinheiro comprar Shiba Inu antes do Shibarum. Já viu aí que na carteira da baleia das Ethereum, né, que são as baleias aí, né? Os investidores com mais dinheiro na rede Ethereum aí tem 15% em Shiba Inu e a próxima criptomoeda vai lá para 5% do tamanho do capital deles investido. Ou seja, mostrando pra gente que realmente tá todo mundo aí acreditando na Shiba Inu, né? E o U2Day, né, que é uma forma aí de comunicação, também informou aí que esse usuário anônimo comprou 850 bilhões de Shiba Inu antes do Shibarum. Como eu falei para vocês, vai ter aí a época antes do Shibarum e depois do Shibarum. Tudo vai ser resolvido aí através desse lançamento do Shibarum. Shiba Inu realmente vai mudar de patamar completamente. Não vai ter mais essa dúvida em relação a Shiba Inu que bastante pessoa ainda tem, né? Porque não foi lançado ainda o Shibarum. Com o protocolo Layer 2 aí no horizonte, né, que é onde ele vai trabalhar na rede 2 da Ethereum, a Shiba Inu e alguns membros, né, do exército Shiba Inu estão optando por comprar mais Shiba Inu enquanto o Shibarum não é lançado, né? E a compra também foi relatada aí no usuário do Twitter Nidza, né, que compartilhou uma captura de tela envolvendo aí essa compra e mostrou que o usuário pagou aí 9 milhões de dólares por esse ativo digital. 9 milhões de dólares dá quase 50 milhões de reais, galera. É muita grana. Muita grana. Na verdade, foi 9 milhões de euros, né? Que dá muita grana. Que dá quase 50 bilhões de reais também, porque o euro e o dólar estão pareados. O euro é até mais caro que o dólar. Embora muitos tenham presumido que o autor da postagem estava por trás da transação, ele contestou a alegação, né? E a compra provavelmente está relacionada a essa notícia do lançamento do Shibarum. E também a gente espera aí que o Boni, né, que vai ser a criptomoeda usada aí nas transações da Shiba Inu, que vai ser a moeda validadora das transações aí do Shibarum, né, vai subir muito também, tá? E o último token aí que será utilizado para pagar certas taxas de transação aí que ocorrem na rede. Então, além de o Boni vai se valorizar, a Shiba Inu vai se valorizar muito, porque a cada transação que acontecer vai ter queima de Shiba Inu, tá? E esse usuário aí foi relatado, né, pelo U2Day, que ele transferiu metade da compra para Exchange OKX. Então a gente pode ficar esperto em que acontecer nas transações vindo de lá. E também algumas das maiores baleias estão agora segurando mais 50 trilhões de Shiba Inu aí, compreendendo cerca de 16% aí da oferta circulante da moeda. Se a gente ver agora no preço da Shiba Inu, a gente viu que ela rompeu nossa linha de tendência. Na verdade, não rompeu. Tô trabalhando aqui nessa região aqui de cima, rompeu a nossa média de 200. Depois que rompeu ela só para cima, só trabalhou para cima. E agora ela fez uma região aqui de order block, onde o preço não tá passando, ele tá balangando, chegou, bateu aqui, voltou, vem aqui de novo, volta, vem aqui, volta. Ou seja, é uma região de order block rompendo essa região aqui pra cima, meu amigo. Aí vai dar uma estirada forte, igual o Bitcoin fez aqui, ó. Exatamente o que o Bitcoin fez nesse order block aqui. Passou dessa região aqui de cima, ele dá uma explosão. E agora tá fazendo outra. Passou aqui de cima da outra. Se ele der uma caída, ele vai voltar e vir testar essa região de novo. E depois vai voltar a subir. Beleza? Que agora provavelmente vai ser meses interessantíssimos de alta para as criptomoedas, tá? Acho que 2024 vai ser o ano mais brutíssimo de alta, tá? Então quem que aproveitar agora, 2023, vai poder aproveitar em uma subida bem expressiva mesmo, tá? Das criptomoedas expressiva a ponto de deixar muita gente aí milionária, tá? A subida expressiva que tá tendo. Então a gente tem que ficar atento que ela tá passando nessa linha de tendência aqui de baixa, beleza? Que vem desses outros dois pontos pivôs importantes aqui de baixo que a gente tava estudando já tem tempo, tá? E agora ela oficialmente rompendo, né? Que é fechando acima dessa região aqui
com mais volume, um volume maior que esse aqui, vai dar uma confirmada violenta, mas se romper esse volume também já é aí um indicativo muito forte de alta, tá? A gente dá pra ver, ó, reparar, repara aqui no volume, como é que a partir de janeiro, dia 8 de janeiro, começou a entrar um volume muito maior e a média do volume da Shiba Inu tá muito maior agora esse ano do que tava no ano passado, tá? A gente já tá capengando aí desde o dia 9 até o dia 23, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dias seguidos com uma média volumétrica muito maior do que anteriormente, tá? Dos meses e meses que passaram aí no ano passado. Isso é muito interessante pra gente, que isso mostra, né? É o rastro das baleias, o volume é o rastro das baleias, tá? Não tem como enganar a volumetria. Eles podem tentar enganar no mercado, manipular preço, mas enganar a volumetria é impossível. Isso significa que tem muita gente aí começando a negociar forte Shiba Inu, tá? Se a gente ver aqui, ó, no CoinMarketCap, olha, tá tudo dando uma subida bem interessante, tá? A gente vê a Shiba Inu. Dia de hoje ela deu uma lateralizada e tá lateralizada aí. Já tem os últimos 7 dias, né, de lateralização, porém, na volumetria aqui a gente vê 263 milhões e a capitalização de mercado 7,1 bilhões de dólares. Tá muita grana aí que tá na Shiba Inu. Se a gente ver aqui, ó, mercados... clicar em Binance, a gente consegue ver todas as carteiras aí que negociaram Shiba Inu pela Binance, tá? Todas as carteiras que tem Shiba Inu aí também. Se a gente vier nos dados históricos também, a gente consegue ver aí, ó, toda a capitalização de todos os dias. Se a gente descer mais, né, aqui, a gente vê mais informações, a gente consegue ver os holders só aumentando. Olha isso, que bizarro. Cada dia que passa tá aumentando, olha. Dia 19, dia 20, dia 21. Então todo dia que você tá vendo aqui o vídeo tem mais gente contribuindo ao mesmo tempo na carteira. Não tá diminuindo. E aqui a gente tem os principais endereços aí da Shiba Inu que tem mais grana, tá? Tem o aí com 410 trilhões de tokens, que eu acho que é exatamente o que foi queimado aí também, né, na carteira. Então a gente olhar essas 10 principais aqui, ó, criptomoedas, é muito interessante pra ver o que que os big players estão fazendo. E quando eles venderem em massa, você vende em massa. Se ele estiver comprando em massa, você compra em massa também, beleza? Então, muito obrigado por assistir até aqui, tamo junto e até o próximo vídeo.